De acordo com o UNICEF, Fundo das Nações Unidas para a Infância, pelo menos 146 crianças foram mortas e outras 1.100 ficaram feridas em Gaza até esta segunda-feira, 21 de julho, como resultado das hostilidades entre o Hamas e as Forças de Defesa de Israel. اللي هم ضربوا صاروخين قلت لابن عمه قوم اللي هو انا قمت اللي هو بده قام وخلص بده يشرد اللي هي وقعت عليه ماسوره انا وقع علي حجر على بطني. Devido ao profundo impacto emocional que a atual violência está provocando nas crianças de Gaza, o UNICEF estima que cerca de 58 mil delas necessitam de imediato apoio psicossocial. Centro de Informação das Nações Unidas para o Brasil, UNIC Rio.